Pessoal, segundo videozinho aí das moedas, né? Eu tava fazendo vídeo aí das moedas que ganhei do Anderson e do Wilson, que desmancharam uma lareira e uma churrasqueira. O primeiro videozinho aí cortou com 2 minutos, faltou bateria no meu celular. Mas aqui estão as moedas, né? Eu tava mostrando as de réis, que eu tenho umas 100 moedas. E aqui eu vou gravar perto aqui, mais próximo, para vocês dar uma olhadinha. As moedas que tem, olha só. Moedas de 2.000 réis, né? Lindas moedas. Essa moeda da harpa, queridos. Essas aqui da harpa. Do ano... Vamos ver qual é o ano dela aqui. 1936 essa. Essa deve ter, eu acho, mais de 50. Porque tem muitas dessa da harpa. Aqui tem outra, ó. É a harpa também. Essa é a harpa. Essa aqui é outra. Pode ver que elas têm a massa, o concreto, a tinta grudada nelas, ó. Onde que a gente leva a mão assim pegando, a gente já acha outra, ó. O que é essa aqui, ó? 2.000 réis, ó. Olha só. Eu vou fazer um terceiro vídeo, pessoal. Quando ela estiver tudo limpinha, tudo pronta, aí eu vou fazer um terceiro vídeo para vocês matar aí a curiosidade junto comigo, né? Porque acredito que tem moedas aqui de prata, né? Quem sabe lá se não tem moedas de ouro também perdidas aqui no meio. Que é muitas moedas, né? E são muitas mesmo. Aqui são as primeiras que eu mostrei aquela hora, né? Eu até vou pesquisar, mas acredito que essa moeda aqui seja de prata. Que ela é uma moeda de 2.000 réis. Do ano 1913. Pelo pouco que eu conheço, ela é uma moeda de prata. Tem que ser limpada ela. Vamos gravar ela bem pertinho aqui. Dando zoom nela aqui para melhorar a filmagem. Mas é isso aí, pessoal. De moedas assim, ó, de 2 cruzeiros. Essa tem as pencas e moedinha pequenininha assim de 20, de 50. Tem muitas moedas aqui mesmo, mas muita mesmo. Nossa, até limpar tudo isso aqui vai demorar. Essa aqui é uma de 1.000 réis. Tem bastante também dessas aqui de 300 e 400, né? Que é do ano 1942. É que elas estão muito sujas também, né? Quero dar o zoom, mas não adianta. Elas estão muito sujas mesmo, né? Olha só. Só mesmo mostrando pro pessoal, né? Pessoal aí que são colecionadores que nem eu. Que gosto de moedinhas, né? Então tá, pessoal, tá aí, tá mostrado, são 1.600 moedas que ganhei do meu amigo Anderson e do pai dele, o Wilson, né? E eu vou limpar elas e no terceiro vídeo aí eu vou estar colocando para vocês aí, tá? Vai demorar uns dias agora que eu vou limpar elas, tá bom? Um abraço a todos aí e se inscreva no nosso canal aí, tá, pessoal? Não esqueça de dar um likezinho aí, tá? Clicar no sininho aí, tá bom? Um abraço aí.